Saudades. Ainda não tinha esquecido de vocês. Mas, como todos sabem, nós estivemos um bocadinho aqui em férias de Páscoa. Na aldeia da música e na fábrica das canções, nós não estamos em férias. Nós estamos sempre a produzir alguma coisa de novo para que os nossos amiguinhos possam aprender a gostar da música. A mais bela das artes. É verdade. Nós temos a arte plástica, temos a escultura, temos pintura, temos várias artes. Temos o cinema, temos a dança, mas a música é a mais bonita de todas. É verdade. É claro, pronto, cada um tem as suas preferências, mas todos nós gostamos de ouvir música, todos nós gostamos de cantarolar alguma coisa, todos nós fazemos música quando tocamos, por exemplo, uma campainha de uma porta. Uma campainha de uma porta a dar música. Sim, uma campainha de uma porta dá música. Se vocês tocarem em portas diferentes, com campainhas diferentes, vão escutar sons diferentes. Não sabiam? Experimentem. Mas não é para sair de casa para andar a tocar nas campainhas, ok? Agora, um dia vocês podem fazer essa brincadeira, ok? Muito bem. Olhem, nós começámos esta aula por cantar um bocadinho do lá lá lá. É verdade. O lá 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 chama-se vocalização. É verdade. É uma palavra assim muito grande que termina no ditongoão. Ok? Mas é uma palavra de um pequeno exercício muito importante nas nossas aulas de expressão e educação musical, do nosso primeiro aula de música. Ah, volto a relembrar. Eu sei que alguns de vocês já subscreveram o canal do Primeira Aula de Música do YouTube. Mas volto a lançar o convite. É a quem ainda não tenha feito essa subscrição. E olhem que há boas novidades a caminho. Ok? É verdade. As novidades são tanto para miúdos como para os graúdos. Olhem, vamos repetir novamente o exercício da vocalização. Eu vou tocar aqui com a minha flauta especial, ok? Lembram-se da aula passada em que eu falei que havia instrumentos de percussão, havia instrumentos de sopro, é verdade. Numa das próximas aulas eu vou fazer uma pequenina surpresa assim deste tamanho. Ah, é verdade, vocês têm razão. Pode ser assim deste tamanho? Ainda é pequenina. Vocês merecem uma surpresa maior. É verdade. Então eu vou usar uma surpresa deste tamanho para vocês e para as vossas famílias. Ok? Espero que gostem. No entanto, vamos aqui usar este instrumento de sopro, esta flauta especial, que tem aqui uma boca por onde sai o som e tem aqui uma boca, boquilha ou bocal, como vocês lhe quiserem chamar, por onde entra o ar. O ar passa por este tubinho, aqui estão a ver, entra aqui para dentro e depois vai fazer com que eu, ao carregar aqui nestes botões, ok, vá fazendo sons sair, sons, pequenas melodias. Então a nossa vocalização passa mesmo por aí, por uma pequena melodia. Então eu vou tocar para vocês escutarem. E agora vamos cantar o que nós escutámos desta flauta especial. Lá, lá, lá. Agora vocês. Lá, lá, lá.
minha vez. Lá, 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 lá. Agora a vossa vez. Lá, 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 lá. A minha vez. Lá, lá, lá. A vossa vez. Lá, lá, lá. A minha vez. Lá, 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 lá. A vossa vez. Lá, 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 lá. Bravo! Olha, não se esqueçam que vocês são os professores de música do pai e da mãe. Ok? E do avô e da avó. Olhem, vocês podem cantar as canções que têm aprendido aqui nas minhas aulas pelo WhatsApp. Para o avô e para a avó. A sério. Ou pelo Skype. Ou pelo Zoom. Como vocês falarem com as vossas famílias. É, sabem, os nossos avós, os nossos familiares ficam muito felizes com essa surpresa. Fica o desafio, ok? Depois nós temos feito a nossa vocalização. Vou colocar aqui a flauta especial para ela não se estragar, ok? Depois nós temos feito a nossa vocalização. Lembram-se na aula passada que eu comecei a minha aula por ensinar uma pequenina lenga-lenga? É verdade. Sabem porque é que eu fiz essa lenga-lenga na aula passada? Porque lá fora estava a pingar. E porquê é que lá fora estava a pingar? Pois, nesse dia da aula número 3 de expressão musical, do primeiro aula de música online, estava a chover. Pois é. Sabem? Os animais aqui da aldeia da música estavam todos um bocadinho escondidos. Estavam com medo de apanhar muita chuva. É verdade. Estava vento. Mas vocês sabem quem é que estava muito feliz com a chuva nesse dia? Eu digo-vos. Eram as plantas. Olhem, normalmente, um bocadinho todas as manhãs, eu costumo dar aqui um passeio pela aldeia da música. Não há cá mais pessoas, ok? Portanto, podem estar tranquilos. A minha aldeia não é muito grande. Mas, eu quando faço esse passeio, uma das coisas que eu gosto de ver, sabem o que é? É ver as flores novas a nascer nas árvores. Olhem, também é ver o verde, a cor das folhinhas das árvores, é ficar ainda mais bonito. Sim, é a água que faz com que isso aconteça. É verdade. E nesse dia, na terceira aula de expressão e educação musical, do primeiro aula de música, eu ensinei uma lenga-lenga. Vocês lembram-se da lenga-lenga? Não. Ok. Eu vou ensinar a lenga-lenga outra vez para vocês aprenderem melhor. Cá vai. Muito bem. Então, vocês lembram-se que eu usei este instrumento, ok? Era um instrumento de percussão com pele, ok? Onde eu estou a passar aqui a minha mão é onde eu tenho a pele do primeiro tambor, do bongós. Bongós é o par de tambores, ok? Onde eu tenho aqui uma pele e aqui tenho outra, ok? Muito bem. Então, se vocês bem recordam, eu usei este instrumento para a nossa lenga-lenga. E às vezes eu utilizo este instrumento para variadíssimas coisas. Eu vou tocar neste instrumento hoje com umas baquetas, e já falei nisto também, com uma pontinha de feltro para não estragar as peles. Ok? Então, vamos relembrar o som dos bongos. Vocês gostavam de fazer um bongos em casa? Ah, gostavam. Olhem, se calhar vocês têm instrumentos em casa. Instrumentos de brincar também serve. Ok. Se vocês tiverem uma flauta de brincar, podem usá-la. Podem fazer este pequeno jogo que eu estou a fazer com o bongos. Soprando. Olhem, assim. Fazer assim. É giro, ok? Podem fazer, é um pequeno conselho.
Se vocês tiverem tambores de brincar, também podem fazer. Podem fazer com um pauzinho, com uma pontinha assim macia, ok? Podem pedir ajuda aos pais que eles ajudam. Não podem pedir ajuda aos pais, sabem quando? É quando os pais estão a trabalhar. Sim, porque os pais também têm que ganhar o dinheirinho para trazer a comida para casa, ok? E para eles estarem com vocês, vocês têm que também fazer o vosso trabalhinho, têm que fazer as vossas coisinhas e principalmente têm que fazer o que os papás e as mamães mandam, sabem porquê? Porque eles amam-vos muito. Então eu vou fazer aqui o jogo dos bongos. Cá vai. Estou sempre a fazer a mesma coisa, não é? Eu posso fazer com as baquetas, ok? Vou colocá-las aqui ao pé do meu amigo piano. Posso fazer com as mãos. Olhem, às vezes este instrumento é usado para fazer este tipo de coisas. Ok? Vocês depois podem brincar. Mas vamos ainda ao jogo. Atenção! Estou a tocar com as minhas mãos. Vocês também estão a fazer igual? Ok! Bravo! Também podemos fazer o mesmo jogo com as palminhas. Ok? Pode ser. Então vamos lá experimentar com as palminhas. Para aquecer as mãos. Ah! Oh, João! Tu estás a fazer um bocado de força com as tuas mãos. Não pode, João! Ah! A Francisca também estava a fazer força com as mãos. Pois é, não pode. Olhem, ponham assim as mãos bambas. Assim, bambas, ok? Façam assim todos. Todos os amigos façam assim com as mãos, ok? Boa! Então vamos fazer só aqui uma pequena brincadeira, que é para vocês perceberem como é que se coloca as mãos assim. Está bem? Então olhem. Mão morta, vai bater àquela porta. Bravo! Mão morta, vai bater àquela porta. Outra vez. Gostaram desta? Mão morta, vai bater àquela porta. Mão morta, vai bater àquela porta. Bravo! Boa! Então vamos fazer igual, ok? Com o jogo que eu estava a fazer aqui dos bongos, que eu já vou desvendar qual é. Então vamos lá. Olhem, eu vou fazer outra vez. Qual são vocês? É a minha vez. Vocês. É a minha vez. Vocês. É a minha vez. Vocês. Ok. Já está melhor? Boa. Olhem, este jogo que nós estamos a usar, perdão, é um jogo que onde eu estou a usar dois papás ritmos. É verdade. Estou a usar dois papás ritmos. Vocês sabem que a aldeia da música tem lá um maestro, que sou eu, o maestro Zé. Depois, também tem lá uma mamã muito especial. Ela é que dá as ordens, como é que nós vamos fazer as canções, quais dos seus filhos ou filhas nós vamos usar para essas canções. Ela é que diz se os instrumentos vão tocar com sons agudos, ou com sons médios, ou com sons graves, ok? Ela é que manda nisso tudo. Vocês já estão a descobrir qual é que é. Sim, é a mamãe clave. Pois é. E os papás ritmos, sabem o que é que eles fazem com as filhas da mamãe clave? Ok? É isso mesmo. Eles metem as filhas e os filhos da mamãe clave
a brincarem uns com os outros. Mas uns brincam mais depressa, outros brincam mais devagar, ok? Eu vou apresentar-vos aqui dois papás ritmos. Um é o papá ritmo, olha, está com uma pernoca voltada para baixo, não faz mal. É o papá ritmo, tá, ok, tá. Ele também costuma aparecer assim, com a pernoca voltada para cima. Olhem aqui. Estão a ver? É o senhor tá, ok? Boa. E o outro papá ritmo é o senhor Titi. Oh! Ah, ok. Vou pô-lo assim. É o senhor Titi, ok? Tá, Titi, tá, tá. Tá, Titi, tá, tá. Olhem, vocês aí em casa podem arranjar uns cartõezinhos. Pode ser de umas caixas, podem ser de umas folhas. E podem desenhar e fazer este jogo com os papás e com as mamães. Podem fazer o tá, ti, ti, tá, tá. Tá, ti, ti, tá, tá. Tá, ti, ti, tá, tá. Como o Titi é um papá ritmo, gosta de andar sempre um bocadinho apressado, ele às vezes mete-se aqui no meio de nós. Eu vou fazer mais uma vez ainda, para vocês depois repetirem em casa, está bem? Então cá vai. Tá, Titi, tá, tá. Tá, Titi, tá, tá. Tá, Titi, tá, tá. Tá, ti, ti, tá, tá. É, vocês podem fazer este jogo e brincando com a voz. A forma de fazer um som mais grave ou um som de fazer mais fininho, ok? Podem ir brincando. E fica muito mais giro, ok? Uma última vez, cá vai. Tá, ti, ti, tá, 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 ti, ti, tá, tá. E podem fazer este jogo, depois brincarem com os cartões. Podem fazer este jogo, sabem como? Usando os instrumentos. Eu vou usar aqui, por exemplo, a nossa amiga. Ah, essa mesmo. Boa, vocês lembram-se? É a pandeireta com pele. Lembram-se? Tem pele e tem aqui as soalhas. Boa, então vou fazer. Tá, ti, ti, tá, tá. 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 Olha, o Tobias lá fora está a ficar enervado. Se vocês escutarem bem, o Tobias é um amicãozinho que anda por aqui às vezes na aldeia da música a ver se os cantores estão a cantar bem e se os senhores músicos estão a tocar bem nos seus instrumentos. É verdade. Uma última vez. Tá, ti, ti, tá, tá. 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 Ok, vocês gostaram. Nós agora podemos fazer o seguinte. Olha, eu falei na lenga-lenga, porque lá fora, naquele dia da terceira aula de expressão e educação musical, estava a chover e eu falei na lenga-lenga, ok? E disse que nós íamos voltar a relembrá-la. Então, olha, a lenga-lenga era assim. Lá fora já pinga. Cá dentro a gente brinca. Lá fora já chove. Cá dentro a gente foge. Vou fazer mais uma vez. Lá fora já pinga. Cá dentro a gente brinca. Lá fora já chove. Cá dentro a gente foge. Cuidado para não partirem nada em casa, ok? Ok? É verdade, podem correr um bocadinho de um lado para o outro, mas cuidado, está bem? Temos de estar atentos para não partir nada. Pois vem lá, a colher de pau e o rolo da massa é uma chatice, ok? Muito bem, então agora vamos utilizar o jogo do tá e do titi que fizemos para o bongos e que fizemos para a pandeireta, mas vamos utilizar estas duas notas. Pois é, o amigo grande dó e o amigo sol de sonhar. Vamos lá.
Vocês aí em casa também, se tiverem em uns tubos, daqueles tubos brancos que os pais às vezes têm por causa dos fios da eletricidade, também podem arranjar uns tubos e fazer de conta que estão a brincar com as notas. Ok, papás e mamães? É mais um trabalhinho para vocês, mas olhem, é uma forma de nós estarmos ocupados de uma forma saudável, ok? E de aprendermos. Está bem? Então vamos lá outra vez. Então agora eu vou juntar a lenga-lenga. Vamos lá ver como é que isto corre. Vou fazer como os bateristas fazem quando vão tocar a bateria. E um. E um, dois, três. Lá fora já pinga. Cá dentro a gente brinca. Lá fora já chove. Cá dentro a gente foge. Eu improvisei um bocadinho na última frase. Vou fazer outra vez, tudo certinho. Cá vai. Lá fora já pinga. Cá dentro a gente brinca. Lá fora já chove. Cá dentro a gente foge. Boa! Mais uma vez ainda. Lá fora já pinga. Cá dentro a gente brinca. Lá fora já chove. Cá dentro a gente foge. Bravo! Ah, querem mais uma vez? Ok. Então, eu, em vez de usar as notas, vou usar aqui o amigo metalofone. Ok? Eu vou virar-me aqui para este lado. Vou usar o amigo metalofone. E cá vai. Só fazer aqui uma coisinha. Já está. Então, cá vai. Lá fora já pinga, cá dentro a gente brinca. Lá fora já chove, cá dentro a gente corre. Vou fazer mais uma vez ainda. Lá fora já pinga, cá dentro a gente brinca. Lá fora já chove. Cá dentro a gente corre. Ok. Ah, vocês estão a perguntar porque é que eu não faço o mesmo com o xilofone. É verdade. É verdade. Cá vai ele a caminho. Olhem aqui onde ele está. Olá. Então cá vai. Fazer outra vez. Cá vai. Lá fora já pinga. Cá dentro a gente brinca. Lá fora já chove. Cá dentro a gente foge. Ok, boa. Então, olhem. Vocês devem estar curiosos por uma coisa. O professor Zé Miguel, o maestro Zé lá da aldeia de música, a dar aulas de pantufas. Olhem, pois é, estou de pantufas. É verdade. Sabem porquê? Porque eu estou em casa. E quando nós estamos em casa, não andamos aqui com os sapatos de um lado para o outro a transportar os micróbios nos nossos pezinhos, ok? Daí ter umas pantufas calçadas. Está bem? Ok. Ora, nós, nas duas últimas aulas, também vimos uma coisa sobre as notas da música. É isso mesmo. Oh, Ana, tu acertaste aí na tua resposta. Muito bem. Boa. Parabéns. É verdade. As notas da música têm uma forma geométrica. É verdade. Agora vamos um bocadinho à matemática. Deixámos o português e vamos um bocadinho à matemática. É verdade. Vocês vão começar a ter aulas pela televisão. Uns pela televisão, outros pelo computador, ou pelo computador e pela televisão, pelo telemóvel. Isto agora é tecnologia ao mais alto nível. Mas nós continuamos aqui com as nossas aulas de expressão e educação musical. O primeiro aula de música, o Maestro Zé da Aldeia da Música, continua disponível para dar-vos as nossas aulas de expressão e educação musical e ensinar-vos. Não consigo estar com vocês, ao pé de vocês, ok? Mas por aqui também se aprende muito e eu estou disponível para ensinar, está bem? Ora bem, a Ana tinha razão, que as notas musicais têm uma forma geométrica, ok? Cá está ela. Temos aqui uma... Ok? Uma bola? Pois é. Uma bola tem uma forma circular. É verdade.
E quantas foram as notas da música que nós vimos? 8! Bem, 5! Oh, António! Poça! Ah, quantas? 200? É verdade. As notas da música podem ser usadas 200 vezes, 400 vezes, 500 vezes, é verdade. Mas elas, na verdade, são só 7. Vamos contá-las. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. É verdade. 7 são as notas da música. 7 são os filhos e as filhas da Mamanclave. Muito bem. Olhem, a nossa aula está quase a terminar. Mas eu não vou terminar a nossa aula sem nós fazermos, recordarmos também aqui uma coisa. Na nossa aula passada, o que é que nós tivemos a ver? Além desta questão da lenga-lenga e de outras coisas que vimos, também vimos, começámos a aprender uma canção nova, não é? Que fala sobre a gota-gotinha. É verdade. Eu inspirei-me para construir esta canção com base nas gotinhas que caem nas plantinhas. Ok? Uma gotinha que cai na plantinha e a plantinha que fica com a gotinha fica mais verdinha. Ok? Muito bem. É verdade. Então, e vocês já cantaram a canção aí em casa? Cantaram? A sério? É que eu ainda não tive feedback de vocês tenham cantado a canção. Olhem, quando vocês cantarem a canção, vocês podem mandar um e-mail para a primeira aula de música @gmail.com a dizer que cantaram a canção. Ok, boa, fica a aguardar o vosso e-mail, está bem? Ou então podem chegar lá à página do primeiro aula de música, os papás e as mamãs, e colocarem lá um like, fazer assim, gosto disto, ok? Muito bem, então vamos lá aqui ver se vocês se lembram da melodia da amiga canção da Gota Gotinha. Vou tocar aqui no meu mic piano, ok? É isto, eu vou fazer outra vez. É verdade. Ok. Ah, e como é que nós aprendemos a cantar a canção? Quem é que nos ajudou a cantar a canção? É isso mesmo. A Mamanclave. A Mamanclave está aqui. Muito charmosa, muito elegante. E eu gosto tanto da Mamanclave. Sabem o que é que eu fiz? O que é que eu fiz? Não. O que é que a minha esposa fez? Colocou uma fotografia da Mamanclave aqui no meu bib. Estão a ver? Ah! E dos papás ritmos? Olha aqui o papá Titi. Olha aqui o papá Tá. Ok? Papá Tá. Pois é. É verdade. A Mamanclave gosta de nos ensinar as canções e a cantar bem. Ok? Vamos lá então ouvir a melodia da canção da Gota Gotinha. Está bem? Atenção. Vamos lá então. A canção. A chuva já cai e já salpica o chão e já faz ping-ping e a rua vai molhar. Ah, eu recordo-me perfeitamente que cantámos com os amigos gestos. Ok. A chuva já cai e já salpica o chão e já faz ping-ping e a rua vai molhar.
A chuva já cai e já salpica o chão e já faz ping-ping e a rua vai molhar. Ok, o refrão da amiga canção era assim. Vamos lá ver. Muito bem. Então era assim. Gota, gotinha, conosco vai brincar. Gota, gotinha, feliz vai ficar. Mais uma vez. Gota, gotinha, conosco vai brincar. Gota, gotinha, feliz vai ficar. Portanto, esta era a parte da canção que nós já tínhamos aprendido. Ok, muito bem. Então eu vou ensinar-vos ainda mais uma parte da amiga canção. E para isso eu vou contar com a ajuda da Mamã Clave. Ok? Então a Mamã Clave vai-me ajudar a ensinar a próxima quadra. Ok? Da amiga canção. Então cá vai, vamos lá aprender. A chuva já cai. Agora vocês. A chuva já cai e o canteiro vai regar. E o canteiro vai regar. Nas folhas também pinga. Nas folhas também pinga. E as aves vão emigrar. E as aves vão emigrar. A chuva já cai. A chuva já cai e o canteiro vai regar. E o canteiro vai regar. Nas folhas também pinga. Nas folhas também pinga. E as aves vão emigrar. E as aves vão emigrar. Ok! Então eu gostaria na próxima aula de cantar a canção toda completa. Até lá vocês vão aprendendo a cantar bem a canção, está bem? Então, a primeira parte, o refrão e a segunda parte da canção, está bem? Eu vou cantar uma vez. Posso usar aqui... Deixem-me ver, o que é que eu vou usar? Qual é que é o instrumento que eu vou usar? Pode ser aqui o amigo metalofone. Eu vou usar aqui o meu amigo metalofone, que é primo do xilofone, ok? Também tem lâminas, ok? Como o xilofone. Cá vem. Ora bem. A chuva já cai e já salpica o chão e já faz ping-ping e a rua vai molhar. Gota, gotinha, conosco vai brincar. Gota, gotinha, infeliz vai ficar. Perdão. Gota, gotinha, conosco vai brincar. Gota, gotinha, feliz vai ficar. Agora a parte nova da amiga canção, ok? A chuva já cai e o canteiro vai regar. Nas folhas também pinga e as aves vão emigrar. Ok, espero que tenham gostado desta nossa quarta aula de expressão e educação musical. Primeira aula de música. Olhem, outras aulas estão para vir. Mas não se esqueçam, subscrevam o canal do YouTube de Primeira Aula de Música, visitem o nosso site também na internet, que é primeiraauladomusica.wix.com, uma barrazinha na diagonal, projeto, ok? E façam um gosto na nossa página. Um grande abraço para todos e até à próxima. Tchau! Beijinhos para todos e abraços para todos.
Beijinhos para todos e abraços para todos. E até à próxima aula. E até à próxima aula. Tchau, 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 tchau. Tchau, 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 tchau. Tchau.